Fala galera, tô aqui na Universidade de Tongji, em Xangai, uma das maiores universidades da China, super bem conceituada aqui. E me veio um insight dessa minha experiência de comunicação aqui nesse país onde bloqueia Facebook, Google e como que isso prejudica aí o nosso dia a dia. Então eu queria trazer uns insights aqui para mostrar para vocês como lidar com esse vício que a gente tem hoje de celulares, como que talvez um pouco menos de conexão pode gerar tanto valor para ti. Eu já sabia que tinha todo esse bloqueio, firewall, né, chinês que proíbe Google, Facebook, WhatsApp, Instagram. Então, eles têm todo um ecossistema local, né? WeChat é o grande WhatsApp deles, que não é só o WhatsApp, é um mix, né, entre Facebook e Instagram também, porque tem a parte social de compartilhamento de fotos e de eventos. Mas eles também pagam tudo através do WeChat e do Alipay. Então, a galera que não tem carteira há 3 anos, tudo é pago através do celular, né, do NFC, Near Field Communication, né, que você só passa o celular e QR codes, enfim, uma série de tecnologias. E para o estrangeiro se conectar aqui é muito complexo, porque todo o sistema do Google, né, Google Docs, Google Spreadsheet, Chrome, Google Maps, enfim, um monte de coisa que a gente costuma utilizar para trabalho e para viagem, não é permitido. Então, você precisa usar o tempo todo VPN, que é uma forma de você conectar a tudo isso. É como se você estivesse na internet em outro país. Então, eles vão escolher aqui, por exemplo, eu me conecto no celular como se eu estivesse em Tóquio, no Japão, onde é tudo permitido, e eu consigo acessar todas essas bases aí do Google e também do Facebook e qualquer outra coisa, como se eu estivesse na internet em outro país. E isso, o que acontece? Me trouxe um site interessante porque é muito instável. Então, a VPN cai toda hora, então é difícil se manter conectado o tempo todo. Então isso me força a sempre quando eu vou me conectar ter muita intenção por detrás. Então eu hoje em dia não consigo mais aqui na China ficar simplesmente nas redes sociais, passando feed ou checando o WhatsApp o tempo todo em busca de mais uma nova mensagem. Acaba que tudo isso, essa espontaneidade onde você nem percebe, né, inconsciente que você pegou o celular, nem sabe para quê e fica ali, né, gastando horas em futilidade, né, simplesmente passando, né, vivendo e invejando a vida dos outros, tal, nas redes sociais, isso não dá aqui, porque simplesmente você não consegue conectar. Então isso me trouxe muito mais consciência e intenção para quando eu vou ligar o celular, eu falo, cara, o que eu preciso fazer? Eu preciso postar algo importante, eu preciso mexer em tal documento, eu preciso fazer download dos meus e-mails para poder responder. Então eu vou com uma intenção clara e aí eu tenho o passo de conectar no VPN, que às vezes conecta, às vezes não, então tem um processozinho, e aí depois disso eu tenho que correr para fazer as coisas no momento certo, na hora certa, com um foco total. Então isso me traz muito mais intencionalidade, que é um dos princípios do minimalismo. Aqui é uma forma de você se forçar a viver um minimalismo digital, onde você só percebe o quanto você é dependente dessas duas grandes empresas, Google e Facebook, onde praticamente 80%, 90% da minha presença online, ela depende deles, né? Então, a gente está falando aí de todas as ferramentas de trabalho, da maior parte, né, onde eu uso o Google, tudo que é rede social, então Facebook, Instagram, toda a parte do YouTube, que também faz parte do Google, WhatsApp, em termos de comunicação com as equipes. Então, não fico mais naquela coisa de só zerar as mensagens ou, né, simplesmente resolver coisas muito pequenininhas ali, que às vezes são uma distração para o que você precisa realmente fazer. Isso tudo acaba automaticamente sendo eliminado porque você simplesmente não consegue conectar. E é a mesma coisa como você botasse o seu celular no modo avião, né? E aí você não consegue ter a rede e você não consegue atualizar as coisas, nem receber, nem enviar. Então o insight que eu tive foi o seguinte: por que não começar a trabalhar mais com o seu celular no modo avião? Quando você for desenvolver um projeto, quando você tiver que se concentrar, quando você estiver pela manhã ali tentando entrar no estado de flow para produzir de maneira mais intensa, por que não deixar o celular no modo avião? Porque assim você não vai ter nenhuma possibilidade de ser distraído por notificações, por mensagens que não são prioritárias naquele momento, ou pequenos impulsos para ir lá e checar quantos likes você recebeu na sua última foto. Então tudo isso é eliminado automaticamente. Então eu sei que às vezes a gente fica, né, não, mas e se acontecer alguma urgência? E se realmente alguém precisar falar comigo e tiver o celular lá, né, no modo avião e ninguém conseguir falar? Cara, as urgências, elas são muito, muito raras. É muito mais uma questão da nossa cabeça do que a realidade. E se você fizer um teste, você vai começar a sentir para ver se está realmente atrapalhando a sua produtividade ou não. Então, pega um dia na semana, quando você quiser fazer,
um dia super produtivo, faça o teste, vê se vai ter um impacto grande na comunicação, na sua atualização em relação a tudo que está acontecendo no mundo. Aí vai aumentando de um dia para dois, depois para três, quatro, cinco, de repente você começa a fazer todas as suas manhãs assim, aí daqui a pouco suas manhãs e à tarde você pega o seu celular apenas para aqueles momentos com intenção, onde você quiser fazer um download de tudo que aconteceu, e aí você gasta alguns minutos ali priorizando as mensagens, fazendo o que precisa ser feito. Eu não estou falando que você precisa fazer isso ou agir dessa forma, principalmente se você for um empreendedor e trabalhar, né, com redes sociais, se você estiver numa empresa onde precisa estar conectado o tempo todo. A questão aqui é você aprender a ter mais intenção, mais objetividade, mais consciência na hora de mexer no celular, porque eu sei, você já me falou, que é um dos maiores ladrões de produtividade, de atenção, de tempo de qualidade, porque você acaba vivendo em torno do celular e você não tem orgulho de passar tanto tempo aí com esse aparelhinho. Então, aqui na China eu fui obrigado a viver essa experiência e tem sido um aprendizado muito legal. No início é doloroso porque você fica perdido, mas aos poucos você vai desenvolvendo essa adaptabilidade em relação à limitação da conexão. Você trabalha melhor com VPN e isso tem gerado muito valor para o meu crescimento de produtividade, de tempo de qualidade, seja com a Thaísa, seja com as pessoas que eu estou conhecendo aqui, amigos, quando a gente sai para jantar. Então, imagina, no jantar, eu não posso chegar, parar, ligar o VPN para depois baixar as mensagens do WhatsApp, para depois assistir. Isso é ridículo de demorado, né? Não faz sentido nenhum. Então, isso elimina completamente aquelas distrações de todo mundo estar no celular enquanto está no jantar e tal. Então, tem sido uma experiência bem legal para conseguir ter mais consciência, intenção e estar muito mais presente para as coisas que importam. E o celular, as redes sociais, as ferramentas são apenas meios para me ajudar a chegar no meu objetivo e não o objetivo em si. Então, espero que tenha feito sentido para você. Fica aqui o desafio para você testar pelo menos um dia na semana, uma manhã, você deixar o seu celular no modo avião para não ser interrompido ou receber muitas notificações e distrações externas e assim você conseguir focar naquilo que é mais importante. Beleza? Então, se curtiu, dá o seu like, compartilha esse vídeo com a galera e dá uma olhada nos formatos de transformação aqui na descrição para te ajudar a reinventar sua carreira com muito mais qualidade de vida, porque essa é a minha causa, esse é o meu propósito aqui. Espero poder te ajudar nessa jornada. Valeu!